Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui de Marilyn Monroe, para fazer uma homenagem, né? Ah, você Aniversário me da espa... morte dela. Então, como eu prestei essa homenagem também pro Michael Jackson e resolvi esperar chegar agosto para fazer a Marilyn Monroe. Espero que vocês gostem do tutorial e não se esqueça, se você gostar, clique em gostei para mim, favorito o vídeo e se inscreva no meu canal, tá bom? Que mais? Compartilha com as amigas o canal, tá bom? Um beijo. Continue assistindo. Tchau. Bom, eu já fiz um lado da maquiagem para adiantar e já fiz minha pele. Se você quer saber preparar uma pele, eu já tenho um vídeo explicando certinho como faz para preparar a pele. Eu vou deixar o link aqui para vocês conferirem como preparar uma pele, tá? Eu vou passar uma base de sombra, essa é da Shadow Base, aquele beijinho da Yes. Todos os produtos que eu usei, inclusive na pele, eu vou deixar listado lá no blog, tá? Se vocês quiserem saber quais os produtos que eu usei para preparar a minha pele, vou deixar todos os produtos listados lá no blog, www.renatamonteiro.com. Hoje eu Tá vou usar a sem PL. paleta Naked. Vou pegar um pincel. Você encontra essa paleta lá na loja Grace Makeup, tá? Vou deixar o link aqui embaixo também. Se você comprar lá, você tem desconto. Vou usar o. Tem que usar o cupom, né? O código de cupom de desconto. Vou pegar um pincelzinho assim, bem gordinho. Vou passar neste marrom opaco aqui. Vou passar no meu côncavo. Aí peguei o pincelzinho que vem na paleta mesmo. Passei nesse daqui, ó. Nesse primeiro aqui. Vou passar já um pouquinho aqui. Pra ajudar a iluminar. E em toda a minha pálpebra móvel. Aí eu peguei e sujei só a pontinha nesse marrom mais escuro e fiz um tracinho de nada aqui no meu côncavo. E esfumei aqui pro começo. E fui subindo um pouquinho com ele. É um nadinha, tá, gente? Ó, só pra marcar mais o meu côncavo. Na linha d'água, eu vou passar um lápis branco. Vou pegar um lápis marrom e vou passar rente aos cílios inferiores. Aí, com um pincel assim, achatadinho, vou pegar o marrom mais escuro da paleta, esse daqui, e vou esfumar esse lápis aqui. Vou pegar o pincel chanfrado e com delineador em gel, esse é o Black Track da MAC, vou delinear todo o meu olho. Aí. Vou usar uma máscara para cílios, essa daqui também da MAC. Vou usar um cílios postiço dessa marca aqui, mas eu não tenho número. Ele é bem grandão assim, porque numa foto eu vi que ela tá com cílios bem grandão. E aí eu resolvi colocar esse grandão. Vou colar os cílios e já volto. Bom, cílios colados,
Eu vou passar uma máscara líquida, essa da Toque de Natureza, só para ajudar a esconder um pouco a raiz dos cílios. Aí com o blush, eu vou usar esse da Fenza. Agora vamos para a boca. Vou usar esse lápis para contorno de boca, da Color Trend. Vou passar o Ruby Woo da MAC, ou MAC, como vocês queiram. Aí vou fazer a pintinha dela com o delineador em gel, ou delineador líquido, mais ou menos aqui. E é isso, gente. Agora vamos nos montar, né? Bom, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Um beijo e até o próximo. Tchau!